O estágio que está a decorrer perto do Elva marcou o primeiro dia de trabalho para Charles e Is My Love, os internacionais que estiveram no Euro 2012. Rui Patrício ainda tem mais uns dias de férias. Na comitiva seguiram também os reforços para Djik e Gelson Fernandes. Durante o estágio, o Sporting vai realizar dois jogos com equipas inglesas, Charlton e Sheffield Wednesday.